Fala galerinha do YouTube, beleza? TG Walker Craft aqui, trampando esse mais vídeo. Seguinte, pessoal, como vocês podem ver, estou aqui numa partidinha da Skywars, galera. Espero que gostem. Bom, pessoal, isso aqui vai ser uma partida rápida, tá? E é isso, tá? Vamos pegar nossas coisas aqui de boa no baú. Beleza, pegamos um capacete aqui, galera. Agora já vamos dar aquela rochada pro Fist pra gente já pegar todos os itens, né? Já ficar boladão, é claro, né? O esquema é esse, galera. O esquema do... do Skywars é você rushar pro Fist. Meu Deus, quase que eu me mato. Coloquei esse bloco na sorte, mas enfim. É, o esquema do Skywars é esse, pessoal. A gente rushar pro Fist, pegar todos os itens e sair matando em geral. Pelo menos nesse servidor aqui tem que ser assim, galera. Tá, beleza. Chegamos aqui. Agora vamos subir aqui de boa. Beleza, vamos ver se ainda tem baú aqui, galera. Pelo jeito ainda tem, né? Beleza, então já vamos pegar essas coisas aqui desse baú. Ótimo, de boa. A gente já tá com essa poção de aqui em mim também, galera. Já joga esse maluco aqui no Void, né? Meu Deus do céu, já quer me jogar no Void, mas ele vai primeiro que eu, galera. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Já vai, vai, parceiro. Vai morrer, parceiro. Vai morrer. Meu Deus do céu. Beleza, galera. Matei o maluco. Caraca, isso aqui foi difícil, hein? Eu achei que ele ia me matar, galera. Mas enfim, acabou que a gente ganhou, né? Ih, mano, eu tava com uma espada melhor aqui e eu não tinha usado ela, velho. Caraca, não tinha percebido. Tá, mas enfim. Pô, já tem maluco ali no Fist, galera, infelizmente. Tá, agora eu vou tentar pegar outro baú aqui do lado. Ver se ninguém pegou ainda. Ah, beleza, galera. Parece que ninguém pegou ainda, né? Tem uma bota com proteção 4 aqui. Protection 4. Beleza. Eu vou continuar rodeando aqui, galera, pra ver se tem mais baú por aqui. Pra gente poder ganhar essa partida aqui de boa, né? Tá, vou ver se tem alguma coisa nesse aqui. Ó, parece que não tem. Beleza. Meu Deus, tem alguém me tacando flash. Meu Deus. Parceiro, já vai pro Void, parceiro. Vai pro Void, vai pro Void. Beleza, galera. Matei o maluco. Caraca, velho. O maluco tá com fogo na gente, galera. Meu Deus. Eu vou meter o pé daqui que aquele maluco tá tentando tacar flash em mim, galera. E uma hora ele vai acabar acertando, velho. Talvez tenha alguma coisa aqui. Meu Deus, maluco chato. Não tá fica atacando essas coisas em mim, não. Parceiro, não, meu Deus. Caraca, quem que é esse aqui? O Lugin BR? Meu Deus. Que é isso, parceiro? Caraca, quem que era esse maluco aqui que tava me tacando flash? Meu Deus do céu. Caraca, o maluco tava com a casquinha do Lugin e tudo, galera. Mas enfim, vamos pra próxima partida. Beleza, galera, voltei aqui, né, como vocês podem ver, na última partida vocês viram que não deu, pessoal, mas agora vamos ver se essa aqui dá, né. O esquema é o de sempre, pessoal, pegar os itens rápido aqui no baú e já dar aquela rochada marota pro Fish, pegar os melhores itens e sair matando geral, galera. É isso, né, tá. Vamos pegar essa aqui desse baú também, beleza, pegamos uma espadinha aqui melhor, galera. Pessoal, eu tenho um kit guerreiro que eu ganho uma espada de diamante, né, mas de vez em quando no baú vem essa espada aqui encantada com afiação 1. Aí eu já uso ela, né? Porque eu já acho melhor. E é isso, pessoal. Tá, vamos tentar pegar as coisas aqui desse baú. Ah, eu acho que esse maluco aqui já pegou, galera. Mas a gente, ó, já mata ele aqui já, ó. Beleza, já vai morrer, parceiro. Vai morrer, vai morrer, vai morrer. Só aceita a morte. Beleza, galera. Ele tinha uma bota, né? Com proteção 4. Ótimo, beleza. Ele tinha uma espada com aspecto flamejante, galera. Vamos pegar essa espada, né? De boa. Beleza. É, essa espada aqui é muito chata, galera. Eu não gosto dela. Meu Deus do céu. Caraca, esse maluco aqui eu acho que é hack, né? Não. Achei que foi um maluco fosse hack, mas não é não, galera. Tá, vamos comer essa maçã aqui. Pra gente já ficar como? A gente já ficar esperto. Beleza? Agora a gente vem aqui, ó. Meu Deus do céu. Que maluco aqui, galera. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Meu Deus, vamos matar esse maluco aqui, galera. Meu Deus. Vai pro Void, parceiro. Vai pro Void, vai pro Void, vai pro Void. Beleza, galera. Consegui matar o maluco de boa, né? Agora falta aquele maluco ali, galera. Beleza, galera, vamos lá matar ele de boa, né? Beleza. Meu Deus do céu, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Meu Deus, não, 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 não. Ele tá me jogando em direção do Void, galera, meu Deus. Vamos matar ele, galera. Beleza, vai, vai, já comba, já comba, já comba. Meu Deus, conseguimos, galera. Caraca, que insano, pessoal. Manos, meu Deus, já chegou outro aqui, galera. Caraca, velho. Meu Deus do céu. Galera, mitei agora, hein. Pessoal, serviram. Tá, pessoal, agora só falta a gente conseguir matar mais um que a gente ganha essa partida, pessoal. Beleza, vamos atrás desse maluco. Só que eu não... eu tô sem aquele localizador, velho. Eu precisava muito de localizador. Ah, aqui, galera. Caraca, velho. É, eu falei que precisava do localizador. Eu consegui o localizador, galera. Ih! Ué, uma maluca acabou se matando, galera. Caraca, velho. Ganhei assim, eu achei que ia ter que matar ele. Mas bom, galerinha, foi basicamente isso. É, se gostaram do vídeo, deixa um like. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito. E até a próxima. Valeu. Fui!